E aí galera, você que é novo no canal, seja muito bem-vindo. Este canal fala sobre piano, robôs, carros, drones, eletrônica como automação residencial, entre outras, e coisas aleatórias do dia a dia. Bom pessoal, fiquem com a música nova no canal, é a música Perfect do Ed Sheeran. Thank you.